chegada dos tanques Tiger levantou os ânimos de nossas tropas. O canhão de 88mm é extremamente poderoso e vai tornar a manutenção da atual posição americana muito difícil. Dois Tigers recebem impacto direto de tiros de algum canhão antitanque, aparentemente sem maiores danos. Com a aproximação e o bombardeamento de suas posições pelos tanques alemães, força os americanos a se retirar de suas posições avançadas. Está se tornando insuportável.
supressão praticamente total do inimigo, nossas tropas finalmente conseguem retomar o avanço. Com a situação na região central do mapa sob controle, destaco dois tanques para apoiar o avanço do nosso reforço pelo lado esquerdo da batalha. O mapa panorâmico pode nos dar uma boa ideia do andamento da batalha. Do lado esquerdo, uma das companhias que recebi como reforço apenas esperam a chegada do suporte dos dois Tigers para avançar sob a estação de terra. Na região central da batalha, minhas forças conseguiram acabar com o impasse. Estão avançando mais rapidamente. E estão muito próximas de atingir Biazo Ridge. Finalmente, do lado direito, não encontramos mais nenhum tipo de resistência ao nosso avanço, o que deixa a suspeita que os americanos possivelmente estão se organizando mais à retaguarda. A resistência ainda existe, mas é rapidamente suprimida pelo avanço da infantaria alemã. Aparentemente, algumas tropas foram deixadas para cobrir a retaguarda do inimigo, enquanto ele se desloca para as novas posições.
recebo mais uma companhia como reforço, que será deslocada para a frente à esquerda do avanço. As tropas americanas lutam com muita valentia e em alguns momentos conseguem sobrepujar as nossas forças, como nesse caso, onde o soldado americano infringe baixas com uma granada, força nosso esquadrão ao recuo enquanto ele mesmo se retira. Bem, com uma hora de batalha, chegou o momento de fazermos uma nova análise da situação. A chegada do pelotão de tanques permitiu que nossas tropas retomassem a iniciativa, havendo avançado de maneira mais satisfatória nesses últimos 40 minutos de luta, permitindo que atingíssemos Biazo Ridge. A chegada de reforços vai permitir mais uma linha de avanço contra o inimigo, pela esquerda. E, uma vez posicionados, faremos um movimento coordenado onde acreditamos que a maior parte das tropas americanas se encontra, que é a região da estação de trem. Muito bem, espero que tenham gostado, obrigado por assistir e espero, logo mais, trazer mais um episódio dessa batalha em Biazo Ridge. Fiquem bem, fiquem seguros, usem máscara. Namastê.